Sim, como todo calouro, você deslumbra, né? Tinha muitas festas, você queria participar. Nossa, eu me lembro que tinha um colega meu, o cara riquíssimo, pai dele, eu acho que um dos psiquiatras mais famosos de São Paulo. E num dia que a gente terminou a aula, vamos lá na minha casa. Ele falou assim: vamos. Ele com uma caravana nova e eu de ônibus, falei: tá. Sabe onde é que eu. Quando ele encheu a caravana. Sabe onde é que eu entrei na caravana? No porta-malas. Eu era pequenininho. Encheu a caravana. Eu fui no porta-malas até a casa dele. Mas foi super divertido, né? Quando eu entrei na casa dele, eu me perdi na casa dele. Porque eu fui no banheiro. Falei, e onde é que acho o banheiro? Era sala, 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 quarto. Falei, nossa, que legal esse negócio. Ele morava lá na rua Colômbia, lá perto da Avenida Brasil. Tudo chique, né? Falei, nossa, falei, ô, teu pai é médico. Pô, quem sabe algum dia, né? Sabe? Mas Gente. aquilo marcou para mim, né? Que coisa, E hein? eu ao mesmo tempo. E aquilo naquele momento era muito distante. Nossa, aquilo para mim era assim, eu nunca tinha visto uma casa daquela. Era uma coisa Né? que você nem Não, imaginava. você vê em filmes, né? Mas assim, a vida real, eu nunca tinha entrado numa casa dessa forma. Curtiu? Quer ver mais? Corre lá no nosso canal do YouTube. Tem vídeo todo dia que você vai amar. Tamo junto!